he feels better than ever. When we talked about this main card opener against Shane Burgos, I said, hey, Edson, what do you think is going to happen in this fight? And he told me nothing less than a big war. When he beat up on Dan Hooker, that night he beat Dan Hooker, we were all going for the fight to get stopped. Yeah. But when he gets into that type of zone, when everything's going in the way it's supposed to, there's not many people that can go with Edson Barboza. And if you're a striker, Edson Barboza is a dangerous out for you. Oh my goodness, wow. It was a delayed response. He cracked him and he tried to absorb it. But then his body just gave out. The poker face worked for a while until the body said enough is enough. I mean, that's wild. What a delay. I mean, that was a long delay on that fall. I don't think I've ever seen that before. Muito feliz. Eu, como eu tinha falado nessa entrevista, eu vim preparado para uma guerra, e foi uma guerra. Toda vez que eu subo lá, esperam que vai ser uma guerra. E eu estava muito preparado, treino muito para essa luta, com a cabeça muito boa, confiante. Graças a Deus deu tudo certo. Com certeza, como falei, eu acho que 145 é a minha categoria, que eu fico à vontade mesmo. Então, falei que ia ser um dos melhores performances da minha carreira e tenho certeza que foi um dos melhores, se não foi o melhor. Com certeza, e o principal, né, eu não faço nada louco, né? O principal é a minha saúde, isso é o principal. Eu só desci porque eu tive acompanhamento e sabia que eu consegui bater e consegui performar bem, que é o principal. E eu acho que eu desci na hora certa, então as coisas estão fazendo exatamente na hora certa, eu estou muito feliz. Eu acho que o primeiro round eu ganhei, claro, no final do round eu consegui conectar ótimo golpe nele, que ele quase caiu ali, então acho que eu fui claro ali o primeiro round mesmo. O segundo foi muito equilibrado, meus treinadores falaram, pode ser que esteja 2-0, você pode ser que esteja 1-1, você tem que puxar agora no terceiro round, então eu acredito muito nos meus treinadores, né? Então eu tive que puxar um pouco mais no terceiro round e graças a Deus eu consegui conectar uma boa pancada e consegui sair vitorioso. Foi bem louco, sinceramente eu não entendi bem na hora e depois que a luta acabou, eu fui pra cima dele, eu vi que ele caiu, então vou acabar a luta e ele não conseguiu se defender. Perguntei nos treinadores o que foi, qual pancada que eu acertei nele. Aí eu falei, eu falei, pô, juro que eu não lembro, eu não assisti ainda, então quero ver pra ver o que aconteceu. Continuar caminhando, continuar subindo, cara, continuar subindo. Acredito que eu venci o Ig, que é um top 10, venci ele agora, que é um top 10, então tô subindo, tô chegando lá com o meu objetivo de ser campeão. Ladies and gentlemen, referee Mike Beltran has called a stop to this contest at 1 minute, 16 seconds of the third round, declaring the winner by TKO, Edson Jr.